Olá, crianças! Chegamos a mais uma sexta-feira, né? Hoje, nessa sexta-feira, a Tia Nalva vai dar aula de português, tá? Vamos trabalhar em português no nosso livro de reforço, tudo bem? Peguem o livro de reforço de vocês. A tia hoje não vai trabalhar na gramática, somente, tá? O português vai ser trabalhado no nosso livro de reforço. Então, peguem o livrinho de vocês. Abram para a tia aí na página 117. 117. Vamos trabalhar hoje no reforço, trabalhando ortografia, palavras com L e U, tá? Que foi a nossa aula passada aí de português. Então já vamos aproveitar para trabalhar esse conteúdo aí no nosso livro de reforço. Abram aí nesse textinho, ó, bem bonitinho, girassol, tá? Vamos estar trabalhando hoje esse textinho aí. Peguem também lápis e a borracha, vamos fazer a atividade juntinhos. Pegaram todo o material? Livro de reforço, lápis e borracha? Então vamos começar. Ortografia, palavras com L e U. Número 1, leia o texto. A tia vai ler e vocês vão acompanhando a leitura. E depois vocês também façam a leitura em casa. O girassol. Sempre que o sol pinta de anil todo o céu, o girassol fica um gentil carrossel. Roda, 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 carrossel. Roda, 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 rodador. Vai rodando, dando mel. Vai rodando, dando flor. Sempre que o sol pinta de azul todo o céu, o girassol fica um gentil carrossel. Roda, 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 carrossel. Gira, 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 girassol. Redondinho como o céu, amarelinho como o sol. Lindo, né, crianças? Esse nosso pequeno poeminha, tá? Ele é de Vinícius de Moraes, o autor desse poeminha. É, observe a imagem que linda aí no nosso livro, tá? Você tem um enorme girassol olhando, né, para o sol. Então, crianças, nesse poema, observe. Tem várias palavras, né? Escritas o quê? Com L no final e também com U no finalzinho. Observe aí a palavra sol, sol, tá? No finalzinho aí da palavra sol, temos a letra L, com o sonzinho da letra U. Carrossel. Carrossel é escrita também com L, com o sonzinho de U. Céu. Céu já é escrita com U. Ok? Então você tem essas palavras aí, ó. Azul. Azul também tem o L no final. Deixa eu te observar se tem mais alguma. Azul, girassol, sol. Tá? Gentil. Gentil também é escrita com L, tem um sonzinho de U. Então, crianças, o que que estamos trabalhando agora em português? Ortografia, palavras com L e U no final ou no meio da sílaba, da palavra, tá bom? Lembrando que palavras com L também pode ser, né? Principalmente no final da palavra. O L vai ter o quê? O som do U. Ok? Então vamos agora. Já lemos aí, fizemos a leitura do nosso pequeno poema. Agora vamos para a página 118. Da 118, crianças, vamos trabalhar juntinhos, tá? Essa atividade aí referente a palavras com L e U. Retire palavras do texto para preencher o quadro. Você tem aí, ó, um quadro roxo, né? Nesse quadro você tem aí palavras terminadas em L e palavras terminadas em U. Vamos fazer juntinhos. A tia já deixou aqui, ó, essa questão do quadro roxo aí do livro de vocês faz parte da número 1, tá bom? Você vai retirar lá do texto palavras com L e palavras com U. Como vamos fazer juntinhos, vocês aproveitam e vamos fazendo com a tia aí, tá bom? Eu já até falei as palavras para vocês agora há pouco, não foi? Então vamos lá. No nosso texto, palavras com L, dá uma olhadinha lá rapidinho, volta a página lá no seu textinho. Dá uma voltadinha aí, volta lá no texto, girassol, tá? Observem as palavras aí que são escritas com L no final. Observaram?
Então vamos escrevê-las agora aqui, ó, embaixo, tá? Palavras com L no finalzinho. Vamos escrever aqui? Então vamos lá. A primeira foi qual que vocês encontraram aí, hein? A primeira foi sol, né? Vamos escrever sol. Sol. Ok? Depois você encontra o quê com L? Girassol. Girassol. Escreva uma embaixo da outra. Girassol. Também é escrita com L no final. Tá? Girassol com dois S. Depois, observando o texto aí, você tem o quê? Hein? Já achou sol? Temos anil também, né? Que a tia não colocou, tá? Anil. Cadê? Anil. Ela é escrito o quê no finalzinho com L, não é mesmo? Tá? Anil. Você pode escrever aí também anil. Observe o finalzinho dela aqui, ó, com L, tá? Você também tem aí mel. Vou escrever aqui do lado, tá bom? Pra ver se cai. Mel, também é escrita com L. No final, mel. Tem o som de quê? De U, né? É, a próxima aí, você tem gentil, também gentil. Gentil. Também temos aí carrossel. Vou escrever carrossel aqui, que é maior. Carrossel. Vamos ver se tem mais algum. Sol, anil. Anil, né? É, girassol, gentil, carrossel, já foi. Pronto, né? Só são essas mesmo, né, crianças? Essas palavrinhas aí que são terminadas com L no final e tem o som de U. Vamos conferir? Sol, girassol, anil, mel, gentil e carrossel, tá? Agora, qual é a palavrinha, a única palavra aí no texto, tá? Que é escrita com U no final, hein? Somente a palavra céu, né? Somente a palavra céu. Tá? Vamos conferir aí o texto, se tem mais alguma. Com o finalzinho de U, só temos mesmo a palavra céu. Então, crianças, só são essas, tá? A número 1. Você pode completar o seu quadro aí junto com a tia Nalva, tá bom? Vamos lá, se você não conseguiu, vamos terminando aí. Com L ficou essas palavras, tá? E com o finalzinho de U ficou só a palavra céu. Prontinho? Então agora vamos para o número 2. Pesquise o significado das palavras abaixo e faça a correspondência. Como estamos fazendo juntos, tá? A tia Nalva já vai ajudar vocês aí. Vamos lá, no número 2. Você vai ter, ó. 1, se for mal com U, tá? Você vai colocar o número 1. 2, se for mal com L, tá? Mal, a palavra mal. Temos uma palavra mal que é escrita com U no final e a palavra mal que é escrita com L no final. Aí você tem dois quadrinhos ali abaixo, tá escrito assim. É o oposto de bom, tá? Aquela pessoa que é bom, né? Aquilo que é bom, né? Alguma coisa que você ouve assim e fala, aquilo é bom, bom. Qual é o oposto de bom? O oposto, o contrário de bom. O contrário de bom é mal com U ou mal com L? E aí, você sabe? Hein? Qual é o contrário da palavra bom? É mal com U ou mal com L? Hein, meus amores? Ó, fazendo juntinho com a tia Nalva. O oposto de bom, tá? A palavra contrária de bom é mal com U. Então você vai colocar o número 1 no primeiro quadrinho, tá bom? 1 é o oposto de bom. Mal com U é o contrário de bom, é o oposto de bom. Agora vamos ver o segundo. É o oposto de bem. Bem. Você está bem com a vida, né? Você está de bem com a vida. O oposto de bem é mal com L, tá? Mal com L é o contrário de bem. Então você vai colocar aqui o número 2. Ok, meus amores, tá? Isso aqui, ó, são regrinhas básicas que a gente
gente tem que estar guardando aí na cabeça, tá bom? Então, é o oposto de bom, o contrário de bom é mal com U. E é o oposto de bem, o contrário de bem, tá? É mal com L. Número 2. Prontinho? Aqui é tranquilo, né? Só colocar o número aí no seu reforço. Agora vamos para o número 3. Combine as formas e as sílabas pintando-as da mesma cor. E escreva as palavras que você formou. Crianças, eu não sei se as formas de vocês estão pintadas. Aqui no meu livro está tudo pintado, tá? Então, o que, que vai acontecer? Ó, se as suas formas geométricas não estiverem pintadas, vocês vão pintar conforme o livro da Tia Nova aqui, tá bom? Dá uma olhada aí. Deu para observar direitinho? Então, se as suas formas geométricas não estiverem pintadas, pintem, por favor. Você vai pintar todos os retângulos da mesma cor, todos os círculos da mesma cor, todos os triângulos da mesma cor, todos os quadrados e os losangos da mesma cor, tá bom? Aí depois nós vamos formar palavras usando essas formas geométricas. Observe, você tem aí, ó, nessa sequência que a Tia Nova colocou aqui no número 3, você tem quadrado, triângulo, círculo, retângulo, só que o retângulo de vocês aí está em pé, né? Deixa a Tia Nova arrumar aqui que eu coloquei deitado. Deixa eu colocar. É, mas no livro de vocês também está deitado, tá? Tem nada não. Você sabe. Aí o seu, na sua atividade, ele está em pé, mas é um retângulo do mesmo jeito. E a última, o losango. Você vai juntar todos os. A primeira que nós temos aqui é quadrado. Temos aí três quadrados, né? O primeiro quadrado tem o sol, o segundo o vas e o terceiro o ra. Que palavra podemos formar com esses três quadrados aí, hein? Vamos começar do vas. Vas, mais o sol e depois o ra. Que palavra é essa? Vassoura. Tá? Então vamos lá. Vassoura, a primeira. Vassoura. Tá? Então com os três quadrados aí você vai formar a palavra vassoura. Se não estiver pintado, você pinte os três quadrados da mesma cor. Não esqueça. O segundo, temos o triângulo, não é mesmo? Temos dois triângulos aí. O primeiro lá em cima está zol e embaixo está an. Que palavra é essa? Fácil, né? Anzol. Anzol. Anzol é escrita com L no final e tem um som de U. Ó, observe, vassoura. Ela é escrita com U, tá bom? É, a terceira aí temos o círculo. No primeiro círculo você tem a palavra col. No segundo, meia. Que palavra é essa, hein? Colmeia. Que palavra é essa? Colmeia. Tá vendo? Vamos formar aí com o círculo a palavra colmeia. A palavra colmeia, crianças, é escrita com L, tá? Colmeia. Ela é escrita com L e tem um sonzinho de U. Tá vendo? Aí no meio da palavra. Tá? Agora vamos para o retângulo, né? Os retângulos de vocês estão em pé. Que palavra aí formou no retângulo, hein? O primeiro tem pin e o segundo céu. Fácil, né? Pincel. Pincel. Tá? Pincel é escrita com L no final, tem o som de U. E a última aí nós temos aí o fra, frau, mais o da. Que palavra é essa? Fralda, tá? Fralda. Fralda também é escrita com L e tem o som de U. Entenderam, crianças? Tá bom? Crianças, agora vamos trabalhar a parte da gramática, tá? Número do substantivo. Já trabalhamos aí no nosso livro, já trabalhamos aí o plural e o singular. Agora vamos trabalhar nessa aula também no reforço. O que quer dizer singular e plural? Singular significa um elemento, plural, vários elementos. O número 1 aí fala assim: leia o texto e sublinhe as palavras que indicam mais de um elemento, ou seja, que estão no plural. A tia vai ler o texto e depois nós vamos sublinhar as palavras que indicam vários elementos, né, ou várias coisas. A torta. Meu irmão Luiz, minha avó e eu resolvemos fazer uma linda torta. Não é lima, tá, criança? É linda.
risca aí essa palavra, esse M, tá? E coloca o ND, linda torta, tá? Ou poderia ser também uma torta. Às vezes vem alguns erros no nosso livro de reforço, vocês sabem, tá? Ou você coloca linda ou você coloca uma torta, tá? A tia vai deixar seu critério na sua casa. Então, meu irmão Luiz, minha avó e eu resolvemos fazer uma linda torta. A vovó coloca o avental e bate palmas. Atenção, crianças, vamos começar? Quando papai e mamãe voltarem, terão uma surpresa, disse Luiz. Vitor, diz a vovó para mim, você precisa quebrar os ovos e separar as claras das gemas. Luiz, misture a farinha com açúcar, diz a vovó de costa para nós, enquanto descasca umas maçãs. Entenderam aí? A tia leu o textinho. Agora, vocês vão sublinhar para a tia Nalva aí nesse texto todas as palavras que indicam plural, indica vários elementos. Eu vou apagar aqui, tá? A atividade anterior para a tia Nalva colocar as palavras que é para você sublinhar. Mas pode falando aí, pode ir sublinhando aí no texto que vocês conseguem. Então vamos lá, tá sublinhado? Conseguiram aí? Então vamos fazer juntinhos essa número 1. A tia vai colocar, tá? Aqui as palavras que vocês devem ter sublinhado aí. Espero que sublinharam, hein? A primeira aí que aparece aí, ó, no plural, tá? É a palavra crianças, ó. Atenção, crianças. Quer dizer que crianças se refere a várias crianças. Então, se você não sublinhou a palavra crianças, pode sublinhar agora. Tá? Ela está no plural. Crianças. A segunda, os ovos. Os ovos. Depois, as claras. Gemas, também está no plural. E umas maçãs, tá? Umas maçãs. Umas maçãs. Então, essas palavras aí, ó, são as que você deve ter sublinhado aí. Se não sublinhou, sublinha agora. Elas estão no plural, tá? Pode observar que todas elas aqui, ó, terminam com S. Estão no plural. Tá bom, crianças? Então ficou as palavras crianças, ovos, claras, gemas e umas maçãs. Aqui finalizamos, né? Juntinhos aí a número 1. No texto aí vocês devem ter sublinhado para a tia Nalva. Agora vamos para o número 2. Número 2. Observe o título do texto. Ele se refere a quantas tortas, hein, crianças? Observe lá, qual é o título do texto? Hein? A torta, né? A torta. Então, esse título se refere a quê? A várias tortas ou uma torta? Hein? Somente a uma torta, não é mesmo? Então, você vai escrever nessa parte, uma torta. Somente isso que é para você escrever aí para a tia Nalva na número 2. Uma torta. Escreveram? O título, né, se refere somente a uma torta que eles iam fazer. Agora, continuando aí no número 2. Passe o título. Então, não é número 3, tá? Continuando no número 2 aqui, ó. Passe o título para o plural. E faça um desenho para representá-lo. E aí? O título, uma torta, como é que vai ficar no plural, meus amores? Fácil, né? As tortas. Uma torta vai ficar como no plural? As tortas, tá bom? No plural fica assim, ó. As tortas.
Aí, o que você vai fazer nesse espaço aí abaixo que você tem, hein? Você vai desenhar, tá? Nesse espaço aí abaixo que você tem no seu livro de reforço, observe aí, ó. Nesse retângulo enorme que você tem aí no seu livro, você vai desenhar, tá? Várias tortas. E depois que você desenhar, você pinte essas tortas, tá? Para a tia Nalva, por favor. Ok? Então, agora sim, nós vamos para o número 3. Número 3. O número 3, olha só, observe. Procure no diagrama palavras no plural e preencha o quadro de acordo com o plural formado, tá? O que que vocês vão fazer? Vocês vão procurar nesse diagrama palavras no plural. Aí você observe aí no seu livro que você tem terminadas em S, terminadas em NS, terminadas em ONS, terminadas em ES, terminadas em ÃOS e terminadas em IS. Aí, essas palavras que vocês encontrarem no diagrama, vocês vão ter que colocá-las aí abaixo, de acordo com a terminação, tá bom? O que a tia vai fazer agora? Enquanto vocês vão procurando essas palavras para a tia Nalva aí agora no diagrama, eu vou colocar aqui no quadro, tá? De acordo com o quadro do livro. Aí depois eu vou fazendo junto com vocês. Mas enquanto a tia Nalva está escrevendo aqui no quadro, vocês vão procurando as palavras aí para mim. Rapidinho, vamos lá? Articulou. Terminadas em S. Terminadas em S, só tem uma, tá? Procura aí ela. Terminadas em N e S, tem duas. Então, vocês procurem para te anotar N e S, são duas palavras. Terminadas em ONS. Em ONS, crianças, também tem duas. Terminada em ES, também tem duas. Terminada em ES. Temos duas. Em ambos. Em ambos. Temos só uma. Em is, que é a última. Terminadas. Em is. Em is tem quatro, tá? Tem mais, quatro. Ok? Então, a tia Laura vai fazendo devagar. Eu espero que vocês tenham encontrado essas palavras, hein? Primeiro, terminada em S. Depois, terminada em NS. Terminadas em ONS, em ES, em ÃOS e em IS. Vamos ver quais são essas palavras? Vamos lá? Primeiro, palavras terminadas em S. Só tem a palavra casas. Encontraram aí no diagrama a palavra casas? Se não encontrou, vai procurar, hein? Casas. Aí depois, criança, vocês têm que preencher esse quadro, tá? De acordo com o que a tia está preenchendo aqui, você vai preencher o seu quadro aí agora. Terminadas em NS, ficou nuvens. Nuvens. E bombons, tá? Espero que vocês tenham encontrado essas palavras aí no diagrama. Bombons. Depois, em ONS, temos corações e portões. Corações. E portões.
Duas também. Com es. Es, você tem mares e colares. Mares e colares. Em ãos, só tem uma, que é grãos. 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 Como essa última aqui, com is, tem muitas, a tia Nova vai tirar ela daqui, tá? Vamos passar lá pro outro lado. Vou parar bem aqui, ó. Número 1, vou colocar a última lá, tá bom? Tá? Presta atenção, ó. A última aí do seu quadro, terminadas em is, tá? Terminadas em is. Terminadas em is. Terminadas em is, você tem quatro palavras. A tia vai colocar uma embaixo da outra para ficar bem legal para você poder ver em casa. Com is, você tem funis, pastéis, faróis e anéis. Vamos lá. Funis, pastéis, pastéis, faróis e anéis. Ok, meus amores? Então, eu espero que vocês tenham encontrado todas essas palavras aí, ó, no seu diagrama. E depois que você encontrou no seu diagrama, você deve completar o quadro aí de acordo com as terminações, tá bom? Começando aqui, ó, tá? Terminadas em S, casas. Terminadas em NS, nuvens e bombons. Terminadas em ONS, corações e portões. Terminadas em ES, mares e colares. Terminadas em ÃOS, só temos a palavra grãos. E a última aqui, ó, terminadas em IS, funis, pastéis, faróis e anéis. Ok, meus amores? Essa foi a nossa aulinha de português hoje, tá? Trabalhamos ela somente aí no nosso livro de reforço, tá bom? Se não deu tempo de você fazer alguma coisa, volte o vídeo, tá? Ou dá uma paradinha e vai fazendo atividade. Não deixe sem fazer, ok, meus amores? Tá bom? Ó, beijão, até a nossa próxima aula. Tenha um ótimo final de semana.